E fala galera, mano, bom dia, boa tarde, boa noite, boa madrugada, sejam muito bem-vindos a mais um vídeo que estamos trazendo aqui para o canal. Hoje mais um vídeo de Battlegrounds, só que dessa vez Free Fire, beleza, clã? Vou estar jogando Free Fire aqui no BlueStacks, beleza, clã? Vou dar uma testada aqui no Free Fire no emulador. Eu nunca cheguei a jogar o Free Fire no emulador, eu já cheguei a testar o PUBG e outros jogos, mas o Free Fire eu nunca tinha jogado. Eu vou estar testando ele aqui no BlueStacks, galera. Pra quem não sabe, no BlueStacks eles têm uma opção que os controles ficam configurados automaticamente, é só apertar o F1. Então a gente vai fazer um teste e vamos ver aqui o que se passa, né, clã? Ver como é que funciona. Tem muito tempo que eu não jogo Free Fire, tá? Pode ser que seja uma verdadeira. Ó, por exemplo, aqui tá o mouse, né? Se eu apertar F1, ele já vai pro controle do personagem, ó. Isso aqui é o bom, beleza, galera? Aí o barra de espaço pra pular, o M pra abrir o mapa e tudo mais. Como se você estivesse jogando um jogo de PC mesmo, tá, galera? É, lembrando que eu não sou bom no Free Fire, eu não tenho o costume de jogar o Free Fire, né, galera? Eu não tenho o costume de jogar o Free Fire. Eu vou tentar fazer uma partida aqui boa e vamos ver o que vai sair, né, galera? Deixa eu baixar um pouco o volume, tá muito... Nossa, tá bastante alto. Tem uma bola de futebol aqui no meio do lobby. Estão falando gol, tem alguém fazendo gol aqui. Que isso? Eu posso chutar essa aqui? Ué. Essa bola é um cara, velho. What the fuck, a bola é um cara. A bola era um cara, velho. What? Não entendi, mas tá bom. Não entendi, mas tá bom, galera. Vamos testar. Eu vou estar jogando aqui com o mouse com o teclado e vamos ver o que vira, né, irmãos? Os controles já foram configurados automaticamente pelo próprio BlueStacks. Então a gente vai só seguir aqui, beleza? Eu tirei o som do avião aí, porque tava um pouquinho alto mesmo, guerreiro. O som também da música também tirei. Vamos cair safe lá no final do mapa. É pra ver se a gente fica vivo pelo menos 10 segundos, né, mano? Quantos players que tem? 47. 47 players. Vamos cair onde que eu marquei. Não sei nem onde que é, mano. Não sei onde que é o lugar ali. Cachorro Flybush. Cash no flab no flino flowers. Vamos ver, né, mano? Vamos ver se dá bom. Tá marcado. Agora eu estico pra lá. Ah, se eu apertar o shift, ele vai automático? Se eu apertar o shift, então, é o botão de correr, ele vai astromático. Então vamos focar aqui nesse lugarzinho aqui. Acho que eu já posso botar pra cair. Beleza, vamos cair aqui. Abrimos nosso paraquedas e agora vamos controlando até a gente chegar lá. Nossa, tem muito tempo que eu jogo Free Fire, mano. Eu nem sei se tem novidades aqui. Nem sei se tem novidades, se tem alguma coisa diferente. Olha a plaquinha, que ele foi Fire. Olha, o meu guerreiro. Vamos entrar nessa. Ai, ai. Volta pra correr. Corre, mulher! Corre, rapariga! Mano do céu. Vamos fazer o loot rápido. Já aqui tudo que a gente sabe lootear. Capacete aqui. Isso, baraca. Isso. Já fiz besteira. Apertar. Ah, o R já recarrega. Ô, louco. Aí sim. Vou pegar. Ué, pega essa mochila aí, velho. Mano. Baraca, que eu tô ligado que tem um parkourzinho. Isso aqui é da minha época da atualização. Vou baixar aqui, vou passar pela janelinha. A mochila é a pior caminha. Essa mochila é a pior caminha. Uma arma aqui, ó. Beleza. Ah, se apertar o número 1 já troca de arma rapidamente. Caramba, a configuração aqui do BlueStacks tá top. Vou dar uma testada aqui na mira. A sensibilidade não tá muito boa, tem que arrumar a sensibilidade depois do meu games. Vou aqui pra fora aqui. Caraca, eu tomei dano. Nossa, eu pulei mó baixo, mano. What the fuck, man? Que isso? Vamos. Eu não conheço, hein. Vou dar uma famas. Vamos ver se é boa. Não conheço essa arma, não é da minha época. Essa arma aqui já não é da época que eu jogava, né, mano. Então, não conheço essa arminha, galera. Não conheço. Vou pegar MP40. Na de um MP, não sei se aquela MP40 é melhor. Com essa arma aqui. Aí eu dou valor. Leite 3. Outro MP, mano. O MP não, MP40. O que temos aqui? Ui, será que esse cara é melhor que a. Eu vou trocar esse cara por essa. Melhor. M4, será que é melhor que esse cara? Vou testar a famas pra ver. A sensibilidade tá um pouquinho baixa, mas. Dá pra gente jogar, dá pra gente jogar.
Pegar mais munição. Nossa, a Famas é mó bonitona, né, velho? Parece uma arma do futuro, caramba. A sensibilidade não tá muito, muito boa, a sensibilidade horizontal, vertical, quer dizer. Tá bom, o que é isso aqui? É mochila 3? Ouro, aí sim, meu guerreiro, mochilinha 3. Mano, pra nós ficar top mesmo aqui, só falta um colete. Não, um colete 3 não, capacete 3, né? Louco, 2x. Que diabo é isso ali no mapa ali, velho? Que diabo que tinha uma seta no mapa ali, velho? Mano, tinha uma seta no mapa ali, mano. O que significa? Aí. Precisa pra se curar? Não, vou curar, mano. Vou passar a mãozinha aqui no braço, dar aquela relax. Lança granada. É bom, velho. Não vou pegar, não. 12 pequenininha. Mano, vou pegar essa 12, que ela fica no lugar da pistola, né? É isso mesmo. Qualquer coisa, aperta o meu 3, que já puxa... Não. Eu puxo a 12 aqui, meu guerreiro. Ah, número 2. Beleza. Beleza. Compreendo, compreendo, compreendo. Vamos correr. Caraca, toda vez eu tô bugando na janela. Ah, tamo bem de loot, hein, galera. Catar isso aqui também. O ping tá alto, tá, galera? Porque eu não moro no Brasil, pra quem não conhece. Pra quem não manja. Roleplay. Ah, o tab abre inventário, beleza. Beleza, o tab abre inventário. Muito simples, muito fácil. Essa dose aqui é boa, velho. Vou levar. Aqui perto. Aqui de perto destrói, mano. Levar só pra usar de perto. Ei, que é isso? Opa! Será que é isso, mano? Aqui, tem uma sirene tocando aqui, velho. Cai do telhado, dá dano. Beleza, temos uma dozeira aqui, então. Uma 12. Tem alguém ali, velho. Fica esperto, mano. Os caras podem estar em qualquer lugar aqui, né, mano? Agora não vi ninguém no mapa. Isso. Que barulho é esse, velho? Tem um barulho mó estranho, mano. Nervoso, tô nervoso. Quebrou a usina? Caraca, 8 minutos já e eu não vi ninguém, mano. Você agacha. Você deita. Bem simples, bem simples. Bem simples. Mano, se eu botar a mãozinha assim, eu acho que ela corre mais, não corre? Se eu botar lá a mãozita, acho que ela corre mais, assim. Tem luz de cara morto aqui. Olha, olha. Litos. Litos. Beleza, já comi um cogumelo aqui muito fácil, muito simples. Vamos seguir, galera. Vamos seguir aqui pra... Opa, vi um cara ali, uma impressão minha. 40 aqui. Mano, tem uns caras que ficam bocados naquelas guaritas ali. Na safe? Nossa, eu tô na safe até demais. Tem um drop lá em cima, mas eu não vou lá pegar, não. Ai, meu Deus! Tem um carro aqui. K12, tá K12. Assim, se tiver algum negro aqui, já entra arregaçando tudo. Não acho ninguém, cara. Incrível. É incrível. Eu não vejo ninguém, mano. Eu não vejo ninguém, mano. É bom jogar pelo emulador, galera. Na moral, a jogabilidade é até boa. O controle já vem pré-configurado, pá. Aquele modelinho que vocês que tá ligado.
Mano, acontece isso com vocês também, galera. Você jogar o jogo assim, não vê ninguém, cara. Ficou eu aqui. Não achei ninguém, mano. A partida inteira. Faltam 14 caras vivos. Eu não aí visto nenhum. Não sei se eu caí safe demais. Manjo. Eu não manjo. Eu não manjo. E pra cá. Aqui no posto. Ai, meu Deus. Sangue de Jesus Cristo. Passou um carro ali. Passou um carro aqui, mano. Eu escutei barulho de um carro passando aqui, galera. Eu tenho que aumentar um pouquinho minha sensibilidade horizontal. Não, peraí. Horizontal, não. Vertical. Ai, sangue de Deus. Meu Deus! Ele me viu. Mano, eu tenho que mudar minha sensibilidade urgente. Ai, o cara do carro também tá vindo. Do carro andando atropelar eu. Meu Deus do céu, mano. Enferrujado. Galera, mas foi isso aí, galera. Muito obrigado você que tá assistindo o vídeo aí, mano. Se puder deixar dica, deixa dica aqui embaixo pra mim. Vocês viram que eu tô horrível nesse game. Eu tô horrível. Então deixa dica aqui embaixo, galera, pra eu poder melhorar a minha jogabilidade do game. Muito obrigado pela presença de vocês. Se você gostou, deixa o like favorito. Não esquece de se inscrever no canal pra mais vídeos como esse também. Deixa o comentário embaixo. Temos live todos os dias. Tamo junto. Um abraço e tchau.